I'm on my own, broken and alone. I feel the rain crashing down all around this empty town. We're searching for the lost and found, but you don't care, you're unaware. Keep moving like the scars aren't even there. It's in the air like a blazing flare. Bom dia, meu povo. Tudo bem com vocês? Gente, quanto tempo. Tomar aqui um cafezinho da manhã para poder ir trabalhar, né? Daqui a pouco vou ter duas clientes. E gente, vou tomar o meu café. Tenho duas clientes daqui a pouco. Olha, eu levantei de uma gripe pesada. Febre, segunda, terça, quarta, febre. E a casa tá simplesmente uma bagunça. Só que eu vou logo me alimentar, que eu não sou boba nem nada, né? Olha, gente, minha tapioquinha com queijo dentro. Olha só, o queijinho, vocês estão vendo, ó? Que delícia, olha. Tá? Convido vocês a tomar café junto comigo aqui. Pelo menos na visão, né? E eu quero gravar também, gente, a unha de hoje. Esse vídeo aqui vai ser esmaltação, tá bom? Não sei como que vem a unha da minha cliente, mas eu vou gravar pra vocês. Tá? Então aqui é só o início. Peço que vocês já deixem seu like, tá bom? Compartilhe meus vídeos. Que vocês possam... ativar o sininho para chegar as notificações, tá? Desde já eu agradeço a todos que já se inscreveram. E é isso aí, tá bom? Acompanhe o vídeo, tá, gente? Bom, gente, agora a gente vai iniciar aqui o vídeo, tá? Do antes e depois. Focar bem aqui, ó. Olha só a situação dessa unha aqui dessa minha querida amiga e cliente, que ela deixou gravar aqui o pezinho dela. E a gente vai deixar maravilhoso, tá? Já esfoliei aí o pé. Agora eu vou estar retirando aqui esse esmalte. E a gente vai fazer tudo de novo, tá bom? That I own and know I'm letting go. I'm breaking.
should then fly to home. But if you wanna travel, then go alone. Yeah, what's the point in us if I never know? Yeah, if you're gonna leave, I'ma let. Tô colocando aqui esse cremezinho, o amolecedor de cutícula e o amaciante, mas já ficou de molho, viu, gente? Tá bem molinho já, é só pra não ressecar. Vou mostrar pra vocês aqui a cutilagem só do dedinho e do dedão, tá bom? Bom, gente, cutilei aqui os dedos menores, olha, falta cortar. Sempre eu gosto de cortar por último, tá? Agora eu vou cutilar o dedão, tá mostrando pra vocês. I'm on my own, broken and alone. I feel the rain crashing down. All around this empty town, I'm searching for the lost and found. But you don't care, you're unaware. Keep moving like the scars aren't even there. It's in the air, like a blazing flare. Charting the stratosphere, yeah, yeah. I prayed for you.
chase away my fears. I'm on my own, you made it so. And now I'm chasing nightmares. I used to run with you to the great big leaves. Laugh at you when you laugh at me. Hope for us because I believe the home is just you and me. I thought you were the one for me. That's why I give you everything. Points in blaming you, you did not know how. I thought you were the one for me. That's why I give you everything. Bom, gente, é aqui, ó, já tá lixadinho. Tirei as cutículas aqui do dedinho, dos outros dedos. Sempre fica aqui algumas coisinhas, né? Os restinhos. Dedão, olha, gente, o resultado do dedão. Agora eu vou estar passando a base. Não vou mostrar a esmaltação pra vocês, tá? Queria mostrar mesmo só um pouco aqui do antes e o depois. Essa unha, a base da Colorama fortalecedora. Aqui, gente, o resultado final da unha cutilada, só na base, tá? Um antes e um depois pra vocês ver. Agora eu vou esmaltar, mas não vou mostrar pra vocês a esmaltação, tá bom? Aí eu vou encerrar meu vídeo por aqui, que vocês possam deixar o like, tá? Se inscrevam no meu canal, quem puder compartilhar também, eu agradeço. E é isso aí, fiquem na paz, tá, gente?